Olá família, tudo bem com vocês? Henrique de Oiá do Templo, Escola Colina das Almas, passando para convidá-los para o nosso grande ritual, Fogueira da Paixão, nosso ritual do amor. O que acontecerá dentro deste ritual? Vamos lá? Adoçamento, puxada afetiva, amorosa e também um vira-pensamentos. Essa pessoa que está com a cabeça virada, que não está pensando mais em você, vamos buscar esta pessoa. Valor de troca, R$ 80 para 2 pessoas. Todos também ganharão uma limpeza espiritual e uma abertura de caminhos dado por mim. Quer participar? Está aí a oportunidade. Maiores informações, aba da comunidade, descrições dos vídeos, primeiro comentário fixado e, é claro, lá no nosso novo Instagram, @arcanos. Vem conosco e lê Axé, Templo Escola Colina das Almas. Beijo no coração, este é Henrique de Oiá.